Vem pra cá. Aí, ó. Como que não para? Dá pra acreditar, você tá vendo? Moia o distribuidor, moia tudo e não para. Rapaz, olha, com o motor. Torci e não para. Olha com o motor. Ah, olha a sujeira, olha. Não dá pra acreditar essa desgraça desse motor. Ó, vocês estão sujando meio ambiente, ó. Bota mais! Se ele embrear desse jeito, não passa. Mas vai dar uma cacetada ali, no caminho. Olha se ele for melhor pegar pra frente. Olha o voo. Vai, vai, vai. Bom, hein?
Senhor, volta um pouquinho, senhor. Aí tá bom.